Muy bien, vamos iniciar a parte prática de la clase. Vamos falar hablar sobre el tecido óseo. ¿Ya? ok aí temos aí temos vamos é um tema corto, já não és um tema grande és um tema que vamos não vamos tardar muito ok Dame algunos minutos, yo voy a tomar un vaso de agua y vuelvo para nosotros iniciar la clase. ¿Ok? Ok, já vamos vamos a iniciar la clase acerca de lo que es el tejido óseo. Já ya para los que nos nos estaba en la clase los que no estaban en la clase teórica, ya esses son los temas. Esos son los temas de del examen prático, já seria o dia, o próximo lunes, e os temas de teoria. Aí tem os dois temas. Já saque em print, saí com uma captura de tela. Ok. Aí vamos iniciar. O tema. Yeah, Primeiramente, antes de iniciarmos, devemos compreender que a osteona, certo? A osteona está composta por um conducto, certo? Tiene um conducto. Alrededor desse conducto, tem as laminílias circunferenciales, não? Assim, certo? Tem suas laminílias. E dentro das laminílias, não? Temos a laminília, e dentro da encontramos o que é os osteocitos, certo? Dentro dessas laminílias encontramos os osteocitos. E dentro... de lo que es el conducto, ¿no? Se llama conducto, conducto de Harvins, ¿cierto? Ahí tiene conducto de Harvins. Esos conductos es por donde pasa una arteria, Certo? Uma artéria que irriga a osteona, que se chama artéria de Havers. <laughs> ok. Vamos ver uma imagem mais ampliada. Agora, acá temos uma imagem de uma osteona. A osteona está conformada, ¿no? está conformada dessas lamíneas circunferenciais. Estas lamíneas circunferenciais estão rodeadas, certo? Estão rodeadas, formadas de osteocitos. São os osteocitos que formam né? essas laminilhas circunferenciales. Aí observamos acá. como está conformando. E por dentro passa uma artéria, certo? Passa um vaso sanguíneo que seria a artéria de Harnes, certo? Aí tem. A mesma disposição seria acá dentro, no né? Vocês podem observar. Passa o que é um vaso sanguíneo, certo? Vamos pôr aqui na imagem. Vamos aí. Se observamos aqui, temos uma osteona, não? Aí temos uma osteona, mais atrás, temos outra osteona, e cada osteona, em centro de cada osteona, como esta que está aqui no lado direito, nós também temos um conducto. Se chama conducto de Havers, certo? Se um conducto de Harms. E esses conductos se comunicam entre si. Já se comunicam entre si. Então, uma osteona que se comunica com outra osteona se comunica através de um conducto que se llama conducto de Volkmann. Tá Canal de Volkmann. Certo aí tem certo essa vai ser as configurações iniciais do que é uma osteona que outras estruturas encontramos também encontramos por exemplo já Hay las laminillas circunferenciales, ¿cierto? Lamelas o laminillas, así se escribe. La -mi -ni laminillas circunferenciales. Y dentro de esas laminillas, ¿no? si nosotros miramos el sistema de Harmers, simplemente tiene un formato helicoidal de las fibras de... esta parte em rosa vocês podem ver esta parte em rosa seria o que nós chamamos de endócio certo esta parte rosa se llama endócio seria a parte de dentro não que se comunica com a médula óssea e a parte de fora Esta parte de afuera, acá sería lo que nosotros llamamos de perióstio, ¿cierto? Sería la parte de afuera, perióstio, ¿cierto? No hay mucho, mucho secreto. Lo que vamos a observar ahora, ahorita, es esta otra imagen. Tenemos acá una otra imagen. Já uma imagem histológica, já seria uma fatia, um pedaço de uma osteona, certo? Está incompleto. Mas observamos acá: o canal de Harves, as laminillas circunferenciales, não? Né? mira laminillas circunferenciales. E em cada laminilla circunferencial, nós encontramos também o que é os osteocitos. Esta célula, este negro, espaço negro, seria um osteocito. Ok? Se llama osteocito. Alguma dúvida até aí, pessoal? Alguma dúvida, alguma pergunta acerca desse dessas imagens? Professor, o senhor já trocou de imagem? de imagem? No meu, No meu aqui não tá passando, não. Qual é o teu grupo? okay. Já, agora sim, para o grupo A, ampliamos, não? Esta imagem que vocês estavam mirando, ampliamos Elia. Ok? Está ampliada. Certo? Certo. Vamos seguindo. Y tenemos, ¿no? Voy a mostrar acá otra imagen. Acá. en la misma que ustedes estaban mirando anteriormente, ¿no? Lo que va a cambiar es que está un poquito más cerca, ampliado. Ahí tenemos el conducto de Harvest, ¿ya? Eso sería el conducto de Harvest lo que está en el centro. de la bem no centro da osteona, no E quando comunica, por exemplo, entre uma osteona e outra, esse conducto acá se chama conducto de Volkman, está bien? Conducto de Volkman. Essa parte mais externa seria ele. Indócio, e a parte mais aí a parte mais externa perióscio e a parte mais interna já interna seria indossio. Ok, vamos seguindo. Acá temos agora uma imagem. Aí temos uma imagem ampliada, uma imagem histológica, onde observamos o canal de Harvins. Aí temos o canal ou conducto de Harvins tenemos laminilhas circunferenciales e acompanhando as laminilhas circunferenciales, temos esse espaço no? em color negro. Esses seriam os osteocitos. Uma laguna, assim se diz: laguna de osteocitos. Ok? Laguna de osteocitos. Tenemos otra imagen. Esta otra imagen es una imagen repetida igual, ¿no? Lo que nos interesa ahorita es identificar, diferenciar, por ejemplo, que tenemos un hueso. ¿Ya? Un hueso. Un hueso esponjoso. ¿Cierto? E toda esta outra área aqui, temos um hueso de tipo compacto. Ok? Temos um hueso esponjoso e um hueso compacto. O demás se, co se confirma lo mesmo, não? Temos periódico, temos a parte de adentro que é endóstico. Osteocitos, canal de Harvins, hueso compacto, periódico. Já não há muito o que hablar. Agora cá, ahora, ahora o que nos observa, podemos que nos leva a atenção em esta imagem, é es que existem aí essas ramificações, Podemos observar algumas ramificaciones, alguns conductos de Harvins, alguns conductos de Volkmann, não? E uns deles estão saliendo para fora do osso. E observamos acá una. Um paquete vasculo nervoso. Né? Um paquete é um paquete, um paquete vasculo nervioso Encontramos nervio, certo? Encontramos vena e encontramos também o que são as artérias. E a artéria é a que ingressa, já. La arteria a arteria é a que ingresa adentro, adentro de lo que é o hueso para irrigar a osteona. E esta osteona se encarga de irrigar outra osteona. Essa arteria, todos os huesos, vocês vão encontrar quando vocês passam a anatomia com a doutora Andressa, vocês vão observar eh, que todos os ossos, há um agujero, há um, um orifício por onde ingressa uma artéria. Certo? Esse agujero se chama agujero. Agulheiro. Nutricio. Certo? Agujero nutricio. E como se chama a artéria? A artéria se chama artéria nutricio. Facilito? Se si, por exemplo, como ponemos o nome? Seria uma arteria nutricia. Si Se esse por exemplo é um fémur, llamamos, decimos que é una arteria nutricia del fémur. Ok? Uma arteria nutricia del fémur. Se si é uma arteria nutricia del outro hueso, poner o nome del hueso. Já, agorero nutricia del fémur artéria nutricia do fêmur, Donde entra a artéria nutricia do fêmur, por exemplo, entra através de las osteonas para nutrir la nos osteonas. Quando falamos de nutrição, que estamos falando? Se si falamos de nutrição, quando falamos de nutrição estamos falando de aporte, aporte de glucosa. Já entra glucosa, entra o, signo vai sair o que é o CO2, já vai entrar sódio, cloro, potássio, magnésio, todo isso são eletrólitos e además de vitaminas e outros minerais, certo? Cálcio, principalmente cálcio igualmente ingressa em los huesos. ok? Certo? Seguimos. acá temos uma imagem, uma imagem histológica acerca de lo que é. Aí temos uma, uma, uma osteona e a histológica, do ponto de vista histológico, podemos observar aí, por exemplo, uma osteona. Ao centro do oceano que observamos? Observamos um Conduto de Harman's, já. E observem esta Imagem aqui Do lado Direito, inferior Direito, vocês vão observar que Existem Uma estrutura Diferente não? Uma estrutura diferente O que seria essa estrutura diferente? seria uma um, um conducto de Volkmann não queremos um conducto de Volkmann simplesmente o que passou é que ele momento dele corte e ele momento dele corte te é cortado não? por la metade, um conducto de vulvo, né? Então, temos esta imagem aqui do ponto de vista histológico. OK? Um conducto a ITN acá. Um conducto de vulvo. A ver se consigo ampliar aqui um pouquinho mais. centralizar. Já, yeah. aqui vamos observar, não? Em esta área está ele, o conducto de como Vocês, eu vou delimitar ele. Vocês vão ver, certo? Aí está ele, o conducto de vôo, certo? Aí tem o conduto de vo certo? Alguma dúvida, alguma pergunta? Em relação a estas imagens, essas são imagens que nós encontramos, vocês vão encontrar em ele exame, não? Claro, em segunda, no segundo exame vai estar estas imagens. Certo? OK. Agora vamos visualizar o Atlas. Vamos em Atlas. Vamos ver onde está o Atlas. Dentro do Atlas, vocês vão visualizar que há uma Onde está o meu atlas? Aí tem. Dentro do atlas estamos visualizando imagens. Já? por exemplo, aí temos uma osteona. Encontramos, podemos visualizar lamínilias circunferenciais, não? eu vou descrever tudo o que eu miro aqui. Podemos observar lamínilias circunferenciais. Observamos os osteócitos observamos as famosas lagunas já formadas de osteocitos, certo? E estas estas estruturas vou mostrar uma outra imagem aqui a vocês. Vocês podem visualizar esta imagem. Parece como um cabelo, não? Esses são os, os osteocitos, Parece como um cabelo, não? E esta estrutura se llama canalículos Calcósforos. Eu vou escrever seu nome. Canalículos calcósforos. Aí vou escrever. Canalículos calcósforos. Ok? Se llama canalículo causcofro. Tiene esta aparência, não? Tiene a célula. Aí está a célula, o núcleo de la célula. E aí uns cabelos, não? Assim. De lo que é Los osteocitos, não? Los osteocitos, quando há uma agrupação de osteocitos, forma las lagunas. Certo? Forma as lagunas. E para lá as lagunas se comunicar com outra laguna, se comunica através dos canalículos calcósforos. Certo? Entendidos? Aí tem a imagem. Já tem na la laguna e tem os canalículos calcósforos. Alguma dúvida, alguma pergunta? Já para nós finalizar. Não há muito o que falar acerca de do tema. Já são poucas imagens. Creo que a maioria tem eh, instalado, não? Se si não tem, inclusive eu a enviar outra vez o Atlas, porque isso entra em en seu exame. Está bem? Isso ingresa em seu examen. Então é interessante vocês terem acesso a essas informações. E a por isso. Clique na imagem. E por exemplo este, que parece? Ah, doutor, eu tenho aqui as osteonas e eu posso mirar quatro osteonas, não? Por exemplo, eu estou mirando quatro osteonas, quatro conductos de Harvins. e acá em ele centro e eu posso identificar, incluso que tem nenhum conducto de Volkmann. Consigo visualizar as laminíneas circunferenciais. Consigo visualizar os osteocitos. Consigo, incluso, imaginar e visualizar também o que são os canalículos calcósforos. Claro, vocês podem pode ser que não está mirando, não estão, não estão vendo, não tem essa esta, esta visão, não? Porque a internet pode oscilar e diminuir a qualidade dele vídeo. Mas se si, os quadros vocês instalarem atlas Vai na parte onde diz cartílago e hueso. ¿ya? Cartílago e hueso. Vai aparecer estas imagens. Mirá, tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito imagens. Oito imagens para aprender é pouco. Quase nada de imagem. Certo? E aí, por exemplo, tem bonitas imagens que vocês podem revisar. Certo? Se so, eu pido para vocês, quem encontra cá? Ah, doutor, essa é uma osteona e eu encontro um conducto de Harves. Eh, e sabemos que dentro do conducto de Harves passa a artéria eh, que se chama artéria de Harves. Consigo visualizar também o que são as laminilhas circunferenciais. Encontro também as lagunas ósseas, não? ou lagunas formadas de osteocitos. Certo? Consigo também visualizar as famosas. É, canalículos calcósforos, certo? Aí está descrito lá na imagem. Listo. Igualmente, esta, 2 osteona, aí tenho 2 osteona, já? Assim é, uh, vai ser o que é o exame de vocês, não? Descrever, descreva o que vocês estão observando. Claro, somente vão descrever o que está mirando, não? o que estão vendo, já? Certo? ¿Alguna duda, alguna pregunta en relación al tema? Ya, el día de mañana, el día de mañana, ustedes preparen, lean todo el contenido, lean todo el contenido que nosotros avanzamos. Ya no voy más a avanzar temas con ustedes, ¿ya? Ya no voy a avanzar más temas porque ya va, puede ser que va a confundir ustedes. Entonces, el día de mañana nosotros vamos, simplemente vamos a eh, hacer una revisión. ¿Está bien? Vamos a hacer una revisión. Dentro de esa revisión, ustedes pueden hacer la pregunta que tienen. ustedes tienen dudas, ¿no? Ustedes tienen dudas y ustedes van a hacer las preguntas. ¿Está bien? ¿Cierto? Acerca del tema, vamos a estudiar lo que es... Eh, Desde la introducción, ¿no? Introducción a introdução, a histologia, e vamos seguindo estudando até o dia do exame teórico. Ok? Certo? Já, obrigado. Muito bem, então nos vemos mañana a las. que horas seria? A las 14h15 seria? 8h15 é a teoria. Já na anterior semana combinamos de passar às 14h15, recorda? Não passar tão temprano. Já vamos passar às 14h15. Tá bem? E assim hacemos uma revisão bem ampla. Tá bem? Bem, né? Então amanhã é às 14:15. h 15 14 e 15 Não confunda, 14h15.

Ya, ok, ya que no, no tiene más nada pendiente, entonces mañana a las 14:15, ¿está bien? La clase teórica para sacar dudas antes del examen. Ya, antes de examen teórico y también de examen práctico, ¿cierto? Muy bien, nos vamos, nos vamos y hasta mañana. Nos vemos. Chao, chao. Buen inicio de semana. Doctor, disculpe, esta clase la va a subir ahorita mismo más tarde no más tarde sería yo voy no, a subir creo... más tarde ya siempre en la noche después de las 10 no creo, doctor ya. Ou seja, esse é quando era em nas classes presenciales, não né? Ou seja, na classe presencial, tinha que por exemplo, 1, 2, 3, 4, 5 nomes de tecidos, e vocês têm que fazer um desenho aqui. em, em lado, não é? Você faz um desenho, por exemplo, aí tem eh, um tecido epitelial plano simples. Se eu estou pedindo um tecido epitelial plano simples, simplesmente vocês vão desenhar um tecido epitelial estratificado, um epitélio pseudoestratificado ciliado, igualmente, não, vai ser sempre sua representação aqui. Uh, de acordo com os temas avançados, escreva mínimo três diferenças entre as estruturas da barra e seus respectivos nomes, não. Outro tema, diferença, não. Entre ponte, nomenclatura, terrido célula é outra tem que estudar célula de las as organelas você vai estudar a célula eucarionte certo é a é célula que nós outro estudamos as funções das organelas por exemplo mitocondria que funciona tem membrana plasmática que funciona tem ok essas são organelas uno por um ustedes simplesmente pode entrar em en seu exame, ok? O exame, o dia do exame, e dia do exame simplesmente, o exame podem ter, por exemplo, assim uma imagem, uma imagem igual que esta, e eu vou solicitar, me escribe me descreve o nome desta de, de imagem. O exame, No dia do exame, eu vou dizer a você se o exame vai ser em uma plataforma, se si o exame vai ser oral. Ya? quantas perguntas tem? se é na plataforma mais ou menos nas de cinco a 10 perguntas, ya? entre imagem, entre texto, Selecione múltiple para completar, para descrever, se é oral, é um sorteio, ya? se é um sorteio. A ver, vamos demonstrar como seria o sorteio. Vamos buscar o exame exame é um prático, onde encontramos? Onde você, vocês já sabem onde encontrar, por exemplo, um tecido epitelial cúbico simples. Vocês disseram o trabalho, não? Da glândula, como classificar a glândula? Onde encontrar o tipo de glândula? Assim, só essas perguntas que eu faço, tá bem? Não são muitas perguntas, elas funções e as funções das organelas, não? Mitose, melhores preparações de muestra. A ver. Creio que não há mais. Não creio que há mais. A ver, vamos entrar na en plataforma. A ver, um grupo de histologia. Temos. introducción ¿no? dentro de la introducción tiene lo que es preparación de muestra a ah, microscopio faltaba eso tiene preparación de muestra microscopio cierto después viene el otro tema que tiene estudio de la célula dentro del estudio de la célula tenemos el cariante procariante la división no el núcleo acerca de las funciones depois vem o tecido epitelial de revestimento não que é o tecido epitelial aí ah, vocês aprenderam a, a classificar aprender onde encontramos em en el corpo não aprender a poner os nomes depois vendo o que é o tecido epitelial glandular igualmente classificar e poner nome posteriormente tecido conectivo não conceitos classificações Ya, hasta ahí sería, ¿ya? Tejido óseo ya no entra. Y lo que es tejido conectivo cartilaginoso tampoco. El tejido conectivo, dentro del tejido conectivo, teníamos, a ver qué teníamos ahí. Para la práctica, para la práctica no hay. Não no hay para la prática. Ahora en la teoría sí, la teoría la teoría ingresa. Es fácil. Todo o que não está acá escrito en la práctica ingresa en teoría, desde la introducción. Ya, pero dentro de dentro... cortes histológicos. aí cortes histológicos ¿Qué más tenemos? Ya, creo que no hay más. Ahí dentro de teoría tenemos introducción, luego viene célula, ya, de, de revestimiento, después viene lo que es tejido epitelial glandular y luego viene lo que es tejido Terrível conectivo generalidades. Listo. Introdução, célula terrível de revestimento, de glandular e territo conectivo generalidades, não? Glandular, generalidade, hasta o que é ele, propriamente, lá, N1. Já, peraí, é primeira parcial. Ok? ya yeah, uma coisa que tem que tomar em consideração é que este examen prático se leva. Muito bem, vamos seguir ao tema de hoje. Vamos falar sobre o que é o tejido óseo. Tejido óseo es para la segunda parcial, ¿no? O Entonces, sea, no ingresaría ahorita. El tejido óseo, nosotros ya hablamos de él y sabemos que el tejido óseo básicamente es simplemente la continuación de lo que es el tejido cartilaginoso. El tejido cartilaginoso era un tipo de tejido que la cual... se transformava em um tecido a través de um meio de ossificação. Mas também o tecido ósseo é um tecido conectivo, tem uma especialidade própria, tem uma formação própria, ou seja, tem uma origem própria, e sobre todo, e sobre todo, ele sua origem em lo que é o mesodermo, ok? E sua origem também é formada através das células mesenquimatórias, certo? Todo, todo e quando, sempre me refiro que acerca de la origem de los tejidos conectivos sempre vai ser origem mesenquimatosa. Suas generalidades não do tecido ósseo a composição do tecido ósseo é a mesma composição que você está estudando vai estudar do tecido conectivo é a mesma está formado de glicanos, formado de proteoglicanos, mas há uma diferença é es que sua matriz extracelular certo a matriz extracelular do tecido ósseo é mineralizada significa que tem uma maior concentrações de Minerais. E um desses minerais se chama cristales de hidroxopatita. Cristales de hidroxopatita. Os cristales de hidroxopatita são responsáveis por la mineralização del tecido áspero. Certo? E a mineralização também se dá através través de la calcificação, que seria a calcificação em el ósseo? A calcificação seria simplesmente o acúmulo de cálcio. E isso vai favorecer o que é la dureza de la matriz, certo? Ademais de ter uma das características de ter uma matriz extracelular mineralizada, sua matriz é dura. Ou seja, se agarramos um osso ahorita, um osso é duro. O terreno ósseo é uma forma especializada de terreno conectivo ou conjuntivo, que igual que os outros terrenos conectivos, se compõe de células e matriz extracelular. Certo? Tiene substância sí, tem substância fundamental amorfa? Sim, tem substância fundamental amorfa. Tem glucosaminoglicanos, proteoglicanos, glucoproteínas de adesão, mas, em especial, toda essa conformação tem uma matriz extracelular mineralizada com maior quantidades de cálcio que favorece, inclusive, a dureza da matriz extracelular e também o que é o depósito de cálcio, certo? Tem essas células. Células está formando de todos os tipos de célula: osteocitos que são células maduras, osteoblastos que são células jovens, já e os osteoclastos. Osteoclastos são células remodeladoras do hueso. Essas células remodeladoras do hueso só se ativar activar quando existe, por exemplo, uma fratura. Quando existe a presença de uma fratura, é es que a célula se vai activar. E uma vez que existe esta ativação, é es que se vão poner em cuenta estas células que se llama osteoclastos. Cierto? Las demás células forman parte del tejido óseo, componen parte funcional porque cumple una función específica, cierto? Tiene una función dentro del tejido óseo y también tiene una función estructural. Siempre todos los tejidos todos los tejidos son conformados de células, ¿cierto? Perfecto. El tejido es un agrupamiento de células. Estas células sempre nós outros temos que tomar importância que estas células têm função tanto dentro dessa de, de estrutura e dentro do tecido, também como têm uma função de estrutura, têm uma função independente, têm uma ordem, se têm algum mecanismo para funcionar pero ao mesmo tempo é uma estrutura, certo? Ou seja, esta estrutura também tem uma função. Sus características, não? Né? Se distingue do tecido óseo e dos outros tecidos conectivos, porque é mineralizada, certo? E isso vai provocar que o tecido seja bem mais duro e capaz de proporcionar sustentação e proteção. Sustentación porque simplemente la función del tejido óseo es sostener, soportar, aguantar simplemente el peso de los músculos, protección de los órganos, ¿qué sería la protección? Por ejemplo, la cabeza. Si nosotros miramos la cabeza es una esfera, un globo, una pelota, una bola, ¿cierto? Y ese es un ambiente hueco. ¿Y qué que está ahí adentro? Está dentro del cerebro, cerebro, ¿no ven? Vasos sanguíneos. Y es una protección, o sea, forma una calota de protección. Dentro de, de lo que es las costillas, por ejemplo. Las, las costillas forman lo que es simplemente la caja torácica. Una vez que forma la caja torácica, esa caja torácica va a estar protegiendo quién? El corazón, el pulmón, todo lo que es. o mediastino, os grandes vasos sanguíneos. Então, tem uma função de proteção. Que outra cavidade nós temos que proporciona? A pelvis, por exemplo, a pelvis também vai ser a proteção, não? De los grandes vasos sanguíneos que passa por aí, principalmente o que é a artéria ilíaca direita e esquerda, bem também como o que é a barriga, certo? Está formado não por um fosfato de cálcio em forma de cristais de hidroxopatita. É este material, o es fosfato de cálcio, em forma de cristal de hidroxopatita, que forma a dureza do tecido ósseo. Além quais seriam outras funções do tecido ósseo? O tecido ósseo, além de ter um acúmulo, de cálcio, não? Armazena cálcio, também vai armazenar ele fosfato. Também vai promover uma regulação homeostática dos níveis de cálcio em lá sangue, certo? Além de regular isso, também controla ele cálcio de lá sangue. Como controla? Quando há excesso de cálcio, há excesso de cálcio na sangue, ele osso absorve certo e quando há uma diminuição dos níveis de cálcio na sangue simplesmente o que acontece há uma liberação de cálcio que estava presente anteriormente nos ossos e este se vai para o que é a sangue e assim ajuda a promover uma homeostase homeostase é significa equilíbrio homeostase significa Equilíbrio, certo? E hablando de terminologias médicas, tem las As terminologias, não? As terminologias, por se si acaso, já Por se si acaso, as terminologias ingressa em qualquer de los exámenes, seja teórico ou seja prático. A qualquer momento eu posso perguntar: que é célula? Que é homeostase? Ok? Que é hidrossoluble? Que é eucarionte? Que é procarionte? Em yeah? qualquer de os exames, teórico ou prático, ingressa las tecnologias. Seguimos. A matriz não? matriz óssea contém, sobretudo, colágeno tipo 1, ligado principalmente a outras proteínas não colágenas. Por quê? Porque o colágeno que tem maior dureza é o colágeno tipo 1. Agora, os quatro principais grupos não, que formam a matriz óssea. Temos macromoléculas de proteoglicanos, vocês já sabem quais são os proteoglicanos. Eu posso perguntar quais são os proteoglicanos que conformam o tecido ósseo, já sabem. Está formado de glucoproteínas de adesão ou multiadesivas, formado também através de proteínas dependentes de vitamina K, já que são osteoespecíficas, e também tem fatores de crescimento e citoquinas. A matriz óssea, outra vez, está formada, não é? E contém algumas lagunas conectadas por uma rede de canalículos. É como se fossem realmente várias lagunas. Imaginem várias lagunas, imaginem várias lagoas. E todas essas lagoas, todas essas lacunas, estão interconectadas por uma rede de canalículos. Certo. Agora vocês vão entender quando eu lhe mostro na imagem. Então, existem essas lagunas já? e aí dentro dessas lagunas tem grande quantidade de osteocitos. Osteocitos são células maduras, ok? Ele tem ósseo depende desses de osteocitos para manter sua viabilidade. Além disso, nos osteocitos, em los tecidos, há outros quatro tipos de células, né? Dentro do hueso Além de ter células que eu falei para vocês Los osteoclastos, osteoblastos e osteocitos, vamos ter também células osteoprogenitoras. Células de revestimento ósseo. que seriam as células osteoprogenitoras? Células osteoprogenitoras são células encarregadas de produzir outras células ósseas. Simples. São células osteoprogenitoras. Simples, não? Células osteoprogenitoras progenitores. E células de revestimento ósseo. Certo? Uma vez que existe, por exemplo, volvemos aqui atrás. Uma vez que existe a formação de células através das células osteoprogenitoras, vai formar o que são os osteoblastos. Depois do osteoblasto, se forma, não Ela se madura e forma os osteocitos. E também temos células de revestimento ósseo. O que seriam as células de revestimento ósseo? Se nós outro miramos um osso, tem... existem dois tipos de classificações de hueso em histologia. Existem os ossos duros, já existem os huesos duros, e existem também os ossos esponjosos, osso. duro y hueso esponjoso. En anatomía, ¿ustedes, ¿qué que ustedes aprenden en anatomía? Que es existe hueso plano, existe un hueso largo, ¿cierto? Muy bien. Pero también existe una otra clasificación, que es de acuerdo al tipo del tejido óseo, que es donde el hueso es compacto, o sea, las células están compactas una cerca de la otra, y existe uno que es esponjoso. Esponjoso es una esponja, ¿no? Imagina una forma, una forma de una esponja. Si tiene la forma de una esponja, es esponjoso, ¿ok? Y la parte de afuera del hueso, la parte más externa del hueso, si nosotros agarramos cualquier hueso de un animal, de una galina, nosotros vamos a ver que la parte externa es más dura. Inclusive es cortante, ¿no? Es bien afilada cuando se rompe. Esos son las células de revestimiento óseo, porque ellas son de mayor dureza, forman mayor dureza. ¿Y los osteoclastos? Tenemos los osteoclastos. osteoclastos participan en la remodelación ósea. ¿Ok? Seguimos. Acá tenemos, ¿no? Anatómicamente, un hueso largo. Tiene su epífis, su metáfis y su diáfis. La parte más central del hueso, o sea, la parte de adentro, está formado de un hueso que es esponjoso. Y esta parte que está, forma los bordes, ¿ya? Recuerdo del cartílago que creía el pericóndrio. Muy bien. Aqui, essa parte de fora se chama periósteo. Então, esta parte dele periósteo é que tem as células de maior dureza, certo? Que são as células de investimento ósseo. Está bem? E a parte de dentro, onde está a médula óssea, que seria essa parte amarela aqui, Esta parte que está em contato também é dura, já? um osso compacto, isso vai ser chamado de endósteo, endósteo, ou seja, a parte de dentro, endósteo, certo? Periósteo, endósteo. O osso compacto, o osso duro, o osso esponjoso, ok? Partes do osso largo: epífese, metáfese e diáfises. O osso El hueso actúa también como un órgano. ¿Por qué que el hueso actúa como un órgano? Los huesos son los órganos del sistema. Es el componente estructural de los huesos. O sea, el hueso también tiene función orgánica. ¿Ya? porque compone un sistema que se llama sistema esquelético. y esa estructura está formado de tejido óseo, ¿cierto? El hueso de forma general está compuesto por un tejido óseo y otros tejidos conectivos, ¿no? O sea, simplemente no es puramente hueso, sino que él ya hace parte de un sistema. E uma vez que faz parte de um sistema, vai ter vários órgãos, vai ter vários tecidos. Incluindo o tecido, por exemplo, como o hematopoético. Dentro dos de ossos, dentro da médula óssea, produzem, por exemplo, as células sanguíneas. E dentro da de, de médula óssea, ocorre um processo que se chama hematopoiese, Através das células hematopoéticas. E o que seria isso? Seria a formação de células... sanguíneas. Entonces, todas las células sanguíneas que nosotros tenemos en el cuerpo, o sea, la sangre, toda la sangre que tenemos en el cuerpo, estas células que componen la sangre, sea la serie blanca o la serie, la serie roja, o sea, hemoglobina, e, los eritrocitos, ¿ya? leucocitos, neutrófilos, basófilos, macrófagos, todo eso son producidos a través de la médula ósea. Por um processo que se chama hematopoiese. E quem forma a hematopoiese? As células hematopoéticas. E quais são as células percursoras das células hematopoéticas? As células mesenquimatosas. E quais são as células que originam as células mesenquimatosas? As células-madre. E quais são de onde vêm as células-madre? Da médula óssea. ok recuerden a médula óssea... Ya, las células de la médula ósea tienen la capacidad de transformarse, de regenerarse en cualquier tipo de tejido, sea tejido epitelial, tejido conectivo, muscular o nervioso. Pero en este caso se está transformando en un tejido, es un tejido sanguíneo ¿no? que estamos hablando, simplemente está transformando esta médula ósea, células madres, las células madre se transforman en células. Mesenquimatosas, as células mesenquimatosas se transformam em células osteoprogenitoras, se transformam em células hematopoéticas, e as células hematopoéticas originam células como eritrocitos, hemoglobinas, hemácias, plaquetas, linfocitos, neutrófilos, masófilos, macrófagos e assim por delante. Ok? Certo? Seguimos. E además não, de ter tecido conectivo. Adiposo, vasos sanguíneos e nervios. Dentro del hueso, tem, por exemplo, vasos sanguíneos. O hueso, hueso também necessita de irrigação. O hueso também necessita de los nutrientes de la sangre. Necessita de oxígeno. Necessita, por exemplo, que las hemoglobinas limpen todo lo que é. as basuras, não? do processo metabólico. Principalmente o que é dióxido de carbono, CO2. Já? os ossos articulares encontramos o que também encontramos articulações, já? Vários tipos de articulações. E se si estamos falando de articulação, que encontramos em en uma articulação, encontramos cartílago e alino. Certo? Además, a capacidade del hueso ¿no? de levar a cabo sua função esquelética deve ser al tejido óseo, a los ligamentos e quando também tem parte do cartílago articular. Clasificación, no, já hablamos. Pode ser classificado em um hueso compacto ou esponjoso. El compacto também tem o nome de denso ou duro. Yeah, e o esponjoso tem também uma, outro nome que se llama trabeculados, porque tem forma de trabéculas. Okay? Trabéculas, cavernas, trabéculas. Okay? Os huesos se clasificam também de acordo com a sua forma, de acordo com a sua ubicação. Yeah? Têm um hueso largo, corto, planos, regulares e irregulares. Certo? Isso é la parte anatómica, esto logicamente, necessitamos saber que existem huesos compacto, huesos esponjoso, densos ou trabeculados, ok? Não importa a classificação. A coisa que ustedes é que existem duas classificações de ponto, já. uno que as células estão sempre juntas e outro que as células estão separadas e às vezes em el espaço de as células existe algumas alguns espaços vazios, que são de forma esponjosa ou trabeculada. A superfície externa dos ossos, não, superfície externa dos ossos, que seria o periócio, está coberto por esta estrutura, ¿no? que se chama periócio, que é uma vaina de tecido conectivo fibroso que contém células osteoprogenitoras. Com o estímulo apropriado, dessas células eh, são capazes de sofrer lucceslamitosas e diferenciar-se em osteoblastos. Em geral, não as fibras colágeno do epirróstio são paralelas à superfície dele, isso e forma uma cápsula. É essa configuração que tem as fibras de colágeno em epirróstio es eh, que, que provoca a dureza. Essa característica não de ser dura, de los Huesos, ok? En las articulações não móveis ou sinoviales, o hueso se protege com el cartílago. certo? As cavidades ósseas estão revestidas por um endósteo, certo? Que é uma capa de células em terreno conectivo que contém células osteoprogenitoras. O endósteo suele ser de uma capa de células de espessura e consiste de células osteoprogenitoras que podem diferenciar-se em células secretoras da matriz óssea e dos osteoblastos e células de revestimento ósseo. Ou seja, já falamos disso, não? Acerca dele, endóseo e perióseo. La cavidade medular. Na cavidade medular e nos espaços los huesos esponjosos, já muito bastante atentos, porque essa é a pergunta clássica do exame, o que eu vou encontrar em um osso esponjoso e dentro da médula, na cavidade medular? Vamos encontrar o que é a médula roja ou também a médula amarela. A médula roja, a médula óssea roja, vermelha, se compõe de células sanguíneas em diferentes etapas de diferenciação. Quando falamos da diferenciação significa que ela está formando outras célula. né? Então, se encontramos eh, células sanguíneas em diferentes etapas de diferenciação e uma rede de células reticulares e também de fibras, né, que funcionam como um armação. certo? De sustentem para o desenvolvimento das células e dos vasos sanguíneos. Agora, quando essas células rojas não aumentam em proporção ao crescimento ósseo, em etapas posteriores do crescimento, né, na fase adulta, quando existe a produção de célula sanguínea, diminui e a cavidade medular é desocupada em sua maior parte por um tecido adiposo. Certo? O tecido adiposo invade essa cavidade medular e se passa a lembrar de médula óssea amarela bem, acá temos, por exemplo, uma estrutura. Já essa estrutura, como vocês podem ver, é formada de laminillas circunferenciales. Vocês podem ver que existem vários círculos já em esta estrutura. E dentro dessa estrutura existem, por exemplo, transpassando por aí eh, vasos sanguíneos. E estes vasos sanguíneos que são responsáveis Ya, esse é um corte histológico de um osso, por se si acaso. Ya? Volvendo. esse é um hueso de... um pedaço de osso que está sendo observado no um microscópio. Ya? claro, esse é um... é uma representação grave. Aqui temos várias laminilhas circunferenciales. ou seja, várias lâminas circunferenciais. chamamos de laminilhas circunferenciales ou simplesmente lamínilhas intersticiais é o mesmo, certo? Estas lamínilhas estão formadas basicamente de células. Esta parte mais oscura não como nos, vocês podem observar, dentro das lâminas está llena de célula. E esta parte mais clara seria a matriz extracelular que seria a parte dura, não formada aí durrez a partir dos cristales de, de hidroxopatita fosfato de cálcio bem cada estrutura cada estrutura tem um nome já e vocês têm que aprender los os nombres para que vocês podem compreender como funciona todo o sistema já então, quando observamos esta imagem aqui por exemplo esta imagem tem um nome já tem um nome e se chama sistema de Harvins. Sistema de Harvins. Ou simplesmente podemos também chamar de osteona. Ok? Se vocês viram uma imagem como esta, uma imagem de um tecido ósseo a nível microscópio, isso se chama osteona. ou sistema de Harvins. Ok? Que seria a unidade estrutural e funcional de los. Huesos. Agora, cada estrutura tem não, um nome. A osteona está formada por várias estruturas de laminilhas circunferenciales. Dentro das de laminilhas circunferenciales existe um conducto, já que se chama conducto de Harvins. Dentro do conducto de Harvins passa uma artéria, certo? Que se chama artéria nutricia, ou artéria osteonal ou simplesmente artéria de Harvins, ok? Três nomes para que aprenda: artéria osteonal, artéria de Harvins ou artéria nutricia. Tem três nomes, certo? Agora, se vocês podem observar que existe uma lamina circunferencial, não? Existe uma osteona. Ao lado dessa de osteona existem outra osteona. Para existir uma comunicação entre uma osteona e outra, entre uma osteoneona, existe um outro conducto, existe um outro túnel, que se llama chama conducto de Volkmann. Já, yeah? conducto de Volkmann. O conducto de Volkmann vai permitir o transpasso de nutrientes, de sangue, de aporte de células entre uma osteona e outra osteona, ok? Temos osteonas e la comunicação entre as las osteonas será através de um conducto que se llama conducto de Volkmann, ok? Seguimos. Agora las células del tejido óseo né? No tejido óseo temos, por exemplo, los osteo Blasto, temos os osteocitos e temos os osteoclastos. Ok? Saque em print, porque isso nós vamos utilizar em la classe prática. Ok? Saque em print, essa imagem vamos utilizar em la parte prática. Já, eu vou perguntar a vocês, vocês incluso vão decorando, dónde. Quais são os nomes, onde encontramos, quais são suas funções, quais são as células percussoras, yeah. tempo de vida, expectativa de vida, yeah. qual seria sua morfologia, sua função, a ubicação, onde se encontra, por exemplo, um osteoclasto, um osteocito e um osteoclasto. Certo? Saque em print imprinte. Ok? Seguimos. Acá tenemos un crecimiento, ya recuerdo del crecimiento del cartílago. Bien, acá en estas primeras etapas, en la color azul, la color azul está representando lo que es el cartílago, ya el cartílago de tipo hialino. Desde la fase embrionaria, ya desde la fase embrionaria, nosotros observamos que el cartílago, como nosotros ya hablamos que existe um crescimento aposicional, certo? E uma vez que esse cartílago está em fase de crescimento, além de tudo isso, também, o cartílago também vai receber aportes de cálcio, Recuerda? De cálcio, fosfato de cálcio. Existe um acúmulo de fosfato de cálcio. O que produz o fosfato de cálcio? Produzem cristais de hidroxopatita. E esses cristais de hidroxopatitas promovem, certo? Promovem a calcificação, promove a calcificação desse cartílago. Ou seja, uma vez que existe a calcificação, um incremento de lo que é a dureza do cartílago, simplesmente se transforma em hueso. Ok? Se transforma em osso. Então, assim seria, não? Né? Claro, aí temos, por exemplo, várias etapas, não? Né? Desde um primeiro momento, em la fase eh, fetal, depois, na, perdão, em la fase mais embriológica, né? depois a fase fetal, na fase infantil, depois já ligando em fase adulta. Ok? Agora, se observamos durante este processo, se observamos durante esse processo, se agarramos, por exemplo uma imagem aqui desse processo de crescimento aposicional, nós nosso vamos ter uma imagem histórica desta maneira. E a do lado direito existe uma imagem real e do lado esquerdo existe, temos aqui uma representação gráfica. Já existem várias zonas. Já o que está cá por arriba, vocês podem observar acá em en, en esta imagem, lo que está mais acá por arriba, observamos, por exemplo, o que é o cartílago, certo? Temos o cartílago. O cartílago está em uma zona que é reabsorvida. certo? Esse cartílago. Aí tem. es una zona de cartílago absorbido, ¿no? Después entra una zona de proliferación, o sea, el cartílago se prolifera. Y una vez que se prolifera, el cartílago también entra en una zona de hipertrofia, que sería la hipertrofia, la hipertrofia es el aumento del tamaño celular. Entonces, el cartílago, ¿no? Los Condrocitos e condroblastos aumentam de tamanho. Observem aqui na zona do cartílago reabsorvido o tamanho das células dos condrocitos. Como é seu tamanho? E mira como está, por exemplo, na zona de hipertrofia. O seguinte passo é na zona de cartílago calcificado. Por quê? Porque essa zona existe maior acúmulo de cálcios. Depois na zona de ressorcione quando literalmente ingressa maior quantidade de colágeno tipo 1 e aí encontramos não todas as células que anteriormente era por exemplo os condrocitos os se forma se transformam em condro perdão os condrocitos se transformam em osteocito os condroblastos se transformam em osteoblastos ok Certo? Seguimos. Acá é quando existe uma fratura. Já quando existe uma fratura, temos, por exemplo, aqui um hueso normal. Há existido uma fratura. Há existido uma formação não? de proteção. Há formado um coágulo. Em este coágulo, automaticamente se é ingressado grande quantidade de células osteoprogenitoras células madres, certo? Há produzido células osteoprogenitoras que por suas vezes, há transformado-se em condrocitos e condroblastos, certo? Se é formado em condrocitos e condroblastos. há tendo na formação de um calho blando, Ele calho blando passado, está passando por um processo de calcificação e reabsorção por essas etapas igualito que de um, de um passo a passo normal quando existe é... já não fratura mais ok certo agora essa imagem das práticas já yeah? vamos ver na parte prática essas imagens alguma pergunta alguma dúvida que tenham